Olá, povo de Deus, eu quero cumprimentar todos com a paz do Senhor Jesus. Que alegria poder me dirigir a você mais uma vez nesse dia. E hoje eu e minha esposa temos a grata satisfação de ter conosco na nossa casa a cantora Sofia Cardoso. É uma alegria estar conosco aqui na Alemanha, nos auxiliando já há alguns dias. E hoje nós vamos fazer juntos aqui esse tempo de adoração com Deus, esse tempo onde a graça de Deus e a presença do Espírito Santo com certeza irá abençoar o seu lar. Seja bem-vinda, irmã Sofia. Oh, obrigada por essa oportunidade, primeiramente ao Senhor, né? E ao convite dos irmãos, o pastor Marco, a sua esposa querida que está aqui, a minha retaguarda aqui, dando um brado de glória. Prazer estar aqui com os irmãos participando desse programa maravilhoso e todos os irmãos do Brasil e do mundo adorando e bendizendo o nome de Jesus. Amém. Então nós vamos adorar a Deus, né? Vamos. Sim, tem aí o playback aí do Voar. Tem o playback do Voar, tem a viola. É que a viola canta um pouquinho desafinadinha. Então, vamos lá. Voar. Nas asas do Espírito. Deixa eu só achar aqui. Eita, glória, se não me engano é o primeiro, é do... Se não me engano. Vai dando glória aí. Tá bem lá embaixo. Na, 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 na. Fundo musical bonito, hein? Oh, glória. Tá preparada aí, Vaso? Preparada. Tá aqui bem no cantinho. Pronto. Vamos melhorar aqui. Isso. Voar, né? Voar. Thank you.
Glória a Deus, estamos aqui voando, né? Mas Sofia, conta um pouquinho da história desse hino. Esse hino Voar nas Asas do Espírito, Deus usou a irmã em Santa Catarina, num trabalho de missões. E o Senhor disse assim: vou eu te libertar dessa gravadora. E você vai gravar só 2 CDs, por minha permissão. Depois tu vai voar nas minhas asas, porque você precisa ser livre. Porque às vezes o cantor, ele é preso pela gravadora. A gravadora, ela determina que ele tem que vender X, e ele só vai aonde eles querem. E o Senhor dizia: eu quero que você seja livre para me adorar, livre para ganhar almas para mim. E aí eu estava em casa, e eu estava numa prova, espiritualmente falando, uma luta. E aí o Senhor disse assim: olhe para cima, né? Lembrando, né, do Salmo, né? Eleva meus olhos para os montes, de onde virá meu socorro. Meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. E o Senhor disse: tu vai voar nas minhas asas. E aí começou pelo coro. Eu até contando para a pastora, dizendo assim: olha, Deus começou pelo coro. Voar nas asas do Espírito. Ele começou aí, depois ele começou a dar o verso. E aí o Senhor deu este hino e lancei nos Estados Unidos. Meu, que chique, voando nas asas do Espírito. Glória a Deus. Deixa eu mandar um abraço para alguns irmãos que estão conosco, nos acompanhando ao vivo aqui pela live, né? Pela página aqui da AD Belém Hamburgo, e também pela nossa página. Temos conosco o pastor Cláudio Abreu. Um abraço, olha, pastor Cláudio Abreu, desde Marília. Benção, paz do Senhor. Irmã Kézia, parabéns, hoje é seu aniversário. Irmã Kézia, esposa do pastor Franz. Está conosco desde Londres, pastor Franz. Parabéns, vou cantar aqui. Parabéns pra você. Freitas, Cleir, minha assessoria, tá aí, ó. Assessoria da irmã Sofia também está conosco. Darlene Barros, desde a França. Olha, Cristina Winter, Rodrigo Almeida, Ronald, tem gente de todo lado aqui. Mangina de Nuremberg, que já está com saudade da irmã Sofia. A irmã Sofia passou, teve um chá em Nuremberg, chá em Munique. Foi. Teve conosco no domingo, no culto de missão, ontem na Dinamarca, com o pastor João Leno. E Jesus batizou com o Espírito Santo. O Senhor continua fazendo, realizando a obra do Espírito de Deus. Quero convidar você para você deixar os seus pedidos de oração, porque no final eu vou orar por vocês, no final nós vamos ministrar a bênção de Deus sobre a sua vida. E o Senhor Jesus Cristo tem algo especial para o seu coração. Vai compartilhando, vai mandando para frente essa live aí com seus amigos, para que eles possam também ser abençoados. Deixa eu ver quem mais está aqui. Sil Rossi, Deus abençoe, irmã Sil Rossi. Deixa eu ver quem mais. É a esposa do pastor Rossi. Isso. Oh, saudade! Érica Silva, irmã Érica, Deus abençoe, irmã Érica. Glória a Deus. CPAD Loja. Olha aí, chique. Thaís Pereira. Pastor Oséias, Deus abençoe, pastor Oséias. Pastor Oséias, paz do Senhor. Ana Patrícia, Deus abençoe sua vida, em nome de Jesus. Vamos mais uma? Vamos ver se a gente consegue fazer uma com o violão agora. Esse violão aqui tá uma benção. Esse violão não tá muito... tá muito convertido, não? Mas vamos ver se a gente consegue. Ele é novo? Todo novo dá trabalho, né? Exatamente, tem um processo. Tem um processo, novo convertido tem que apertar a orelhinha dele assim, né? E aqui também, eu afinei ele, ó. E ele já saiu do tom. Ele volta, desafina. Aí tem que apertar de novo. Vamos tentar aqui, né? É do CD Diante do Pai. Você me ajuda aí, Vaz? A pastora aqui canta muito bem, então ela tá me dando uma força. Pai, estou perante o teu altar. Preciso contigo desabafar. Meu coração está ferido. Angustiado me sinto.
morar numa casa em Congonhas, em São Paulo. E aí nós estávamos com pressa de mudar, porque nós já tínhamos vendido a casa e não tínhamos tempo para sair da casa e não conseguia achar a casa, não conseguia. Até que Deus preparou essa casa. E aí nós só pintamos a casa e pum, entramos na casa. Não abençoamos a casa. E aí eu fiquei durante 6 meses, não desceu um hino. Eu falei, Jesus, o que está acontecendo? Fechou o céu. Fechou o céu. Aí o Senhor disse assim, você não consagrou lugar para mim. E estava tendo perturbação na casa, quando estava meia-noite, era pedras caindo em cima do telhado. E pessoas ouviam vozes depois da meia-noite, a vizinha reclamou que era a casa grudada uma na outra. E ela foi lá, o que está acontecendo? Que da meia-noite aqui vocês ficam fazendo barulho. Eu disse, não, a gente dorme cedo, ninguém faz barulho, é o inimigo. E aí eu peguei e falei assim, Jesus, o que eu tenho que fazer? O Senhor falou, chame uma das minhas cheias de Deus e faz um jejum e consagre a casa. Tem crente que não acredita nisso, né? Mas eu creio. E aí eu chamei uma irmã muito usada na mão do Senhor. E essa irmã entrou na minha casa e viu o inimigo na escada. Uau. Sentado na escada. E eu tinha um cachorrinho, era um poodle. E ele olhava pra escada e fazia... Eu disse, você tá vendo, Bidu? Que era o nome dele, né? E eu falei, meu marido, bem, tem alguma coisa aqui no mundo espiritual. Aí eu chamei essa irmã, resumindo, né? Ela orou e expulsou. E ela disse assim, irmã, várias vezes o inimigo tentou te derrubar dessa escada. Várias vezes, mas o Senhor te guardou, porque a escada não tinha o corrimão. Então a gente segurava nas paredes. Várias vezes, mas o Senhor te livrou. E a partir de hoje, irmão, o inimigo não vai perturbar mais essa casa. E aí nunca mais, pastor, teve perturbação. Aí fomos saber pela vizinha do lado que quem morava ali era uma satanista. E ela consagrou aquela casa para Satanás. Então eles foram embora, mas os espíritos ficaram lá. Aí a partir disto, nunca mais houve perturbação. Aí o primeiro hino que desceu foi esse. E depois desceu esse, ó. Maravilhoso és tu, meu Deus, tremendo e fiel. Sua glória enche a terra. Christian, Deus abençoe. Deixa eu ver quem mais está conosco aqui. Mara Seixelis, Thaís Pereira, Luzia Noni, pede oração. Nós vamos orar depois, irmã Luzia, no final dessa live. E muitos irmãos estão chegando e se conectando conosco. E hoje estamos aqui com a cantora Sofia Cardoso, que acredito seja uma das pioneiras. Sim, dos anos 70, né? Dos anos 70 para cá. São quantas composições? Acho que mais de 1000. Mais de 1000 composições, de 1000. LPs, depois CDs, fitas cassete. É! Gente, pense no sufoco quando era fita cassete. Pois é. A gente chegava na igreja e às vezes os aparelhos enroscavam, né? Ou trocava o lado, né? É! E hoje com a tecnologia, né, nós já temos um pouquinho de facilidade. A gente passou os sufocos, pastor. Eu acredito. E... Eu toco acordeon, né? E uma certa vez eu tinha acho que uns 18 anos de idade.
E eu tenho pavor de barata. Pense numa prova. O maranhense fala pense. E aí eu tava tocando sanfona e eu lembro que era até um hino, acho que os irmãos dos anos 80 lembram. Estou aqui por pouco tempo, vou baixar. Tinha um trompete. Aí eu tava cantando, tocando a sanfona. E veio uma barata. Daquelas baratas meia tontas, que alguém já pisou nela, mas ela tá tentando viver. Na hora do culto. E eu tocando sanfona e eu toco com os olhos fechados. Pra não errar, né? Meu Deus. Mas era timidez, meu pai era muito tímido. Tocando, tanana, tanana. E uma criança falou, a barata, a barata. Aí eu abri o olho, aí eu olhei a barata, tava debaixo do meu pé, mas irmão, eu fiquei crente aquele dia. Sapateou. Falei, Jesus, manda fogo, Jesus. Acabei de matar a barata aí. Uma vez. Por falar em manda fogo, eu acredito que muitas experiências ao longo do seu ministério foram em vigílias.